Pronto, ó, o coco catolé, ó. Ali, ó. Aqui, ó, o catolé. Tá vendo? Pronto. Ele, quando tá madurinho, a gente chupa e quebra. Tá entendendo? Como miolinho. Pronto. Eu disse isso, é, lá, eu disse, ó, quando eu era criança, a gente tinha uns coqueiros chamados catolé lá no carro.